Vai, polícia. Acho que você já vai ter que ir. Meu corpo é acostumado, entendeu? A minha saúde só de boa. Leve em ó, aí você vê que ela é... Ou pega, vai ter que fugir. How are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining. Shoutout goes to DS Minecraft 12. His channel will be in the link in the description. But I hope you guys enjoyed the memes video.